O Kilson também fez um material sobre esse roubo aí da questão do empresário da granja e muito se comentou o valor, não é, Renato, que foi roubado. Já estamos aqui, começou em 40 mil, já estamos falando em 78 mil, já falaram em 90 mil, quase 90 mil. Você quer saber a Meu verdade? Deus, 90 mil em espécie é muita coragem. Você quer saber a verdade? Pode falar. Quer? Eli, o empresário não tem interesse nenhum que seja divulgado o valor real. Ele movimenta muito dinheiro por dia, Claro, né? verdade. Então, quanto mais a gente falar, mais olho grande de bandido vai ter para ele. É isso. Verdade. E ele também Vai não quer chamar mais pagar. ainda a E ele atenção, também né? não quer pagar o fisco, porque essa hora tem um auditor da Receita lá de olho nesse dinheiro. Que é Certeza. todo dia, viu? Todo dia. Ah, não é aquela coisa do MEI, Não, não não, né? juntou o dinheiro do mês, não. Isso é o apurado do dia. É o apurado do É o dia, meu apurado do Deus. dia. É bom. Vamos ver esse material do Kilson. Tem uma fala daquele empresário da Havan, Luciano Hang, né? Ah. Um senador do Amazonas, me fugiu o nome dele agora, rapaz. Esse senador é até apontado em um monte de casos de corrupção, né? Ele faz um questionamento ao Luciano Hang, né, sobre movimentações da ordem de 27 milhões de reais, né, que seriam suspeitas. Ao Luciano Hang, não, a gente movimenta na Havan 30 milhões por dia. Uau! Encerrado o assunto. Vamos ver esse material do Kilson ainda falando sobre essa questão do assalto? Vamos acompanhar. Equipe da primeira companhia, durante a Operação Elo Seguro, na Ponte Nova, recebeu informações de que um dos acusados de ter participado de um roubo na agência do Banco do Brasil, na Psarra, zona sul de Teresina, estaria se deslocando para a capital do estado do Piauí. Momento em que a equipe conseguiu abordar um indivíduo que confessou ter participado, junto com mais outros. O mesmo apontou onde os demais acusados estariam de posse das armas utilizadas no crime na cidade de Entimão, no Maranhão. Diante disso, diligências foram feitas com o apoio do BP Rony. As equipes seguiram no intuito de prender os demais acusados, onde foi encontrado na casa de Maciel uma pistola calibre 380, onde também estava a namorada do mesmo e o indivíduo apontado como integrante da organização criminosa. Diante dos fatos, foi dado voz de prisão aos indivíduos e conduzidos ao DRACO, ao Departamento de Repressão às Ações Criminosas Organizadas. Após receber informações acerca de um dos criminosos que teria praticado o roubo a um malote na agência bancária do bairro Pissarra, conseguiram identificar, localizar e prender tal criminoso. Após a prisão do mesmo, conseguimos informações acerca da identidade dos demais. A partir de então, realizou-se uma operação integrada em conjunto com as demais forças de segurança da Polícia Civil, bem como o Batalhão Rony, até a cidade de Timon, onde foram presos mais dois indivíduos envolvidos neste crime. Com os mesmos foram apreendidos um veículo de marca Gol e cor branca, que teria participado do crime, e uma arma de fogo, bem como também uma motocicleta de posse de um dos suspeitos. Todos os indivíduos foram presos e conduzidos até a delegacia do DRACO, bem como também apresentado todo o material apreendido para as devidas medidas cabíveis. Tá aí. Olha aí, viu, Renato? Ali. É a questão como você falou, né? A questão do dinheiro aí não é realmente do interesse de ninguém, né? Que seja divulgado o valor, né? Que foi roubado.